Em Conselheiro Lafaiete, na região central de Minas, um pedreiro de 44 anos morreu afogado ao tentar pegar uma vara. De acordo com a Polícia Militar, isso foi numa lagoa na zona rural. Nivaldo Moura era da cidade de Ressaquinha, que fica na mesma região. Ele afundou e não foi mais visto. Os militares foram chamados e encontraram o corpo da vítima a cerca de 4 metros de profundidade. Ainda não há previsão do horário de sepultamento de Nivaldo. Aí, uma água que você não vê o fundo. Parece rasinho, bonitinho, paradinho, né? Olha lá que belezinha, aguinha boa, né? 4 metros de profundidade isso aí. Tá vendo?